Prestem atenção no que vou dizer. Trovadorismo, então, assunto que ficou no coração. E quem irá dizer que não tem solução? Isso tudo aconteceu na Idade Média, foi do século XII ao XV. Época de feudalismo e o teocentrismo e as guerras peste negra atingir. Sistema feudal se baseava muito no querer. O suzerano que era um dono de todo o poder, e os vassalos trabalhavam com pouca terra, mas ninguém se contentava, a gente quer mais terra sim. Cantigas estranhas pra gente esquisita, eu não tô legal. Não aguento mais mentiras, e as músicas eram para exaltar. Mulher se rebaixavam pra tentar impressionar. As de amigo era sobre o que você quiser falar, e não precisa só se declarar. O teocentrismo dizia que o mundo era controlado por um superior que era muito idolatrado, e a ciência discordava de tal situação e dizia que Deus não existia, não.